Então, aí no detalhe, para você temos a estrutura da carta argumentativa. Primeiro tópico, né, primeira parte, é o local e a data. Você deve apresentar aqui de onde você está escrevendo e a data que você está escrevendo. É claro que em plataformas digitais isso costuma ser automatizado, mas o próprio fato de que você encontra isso automatizado em plataformas digitais nos mostra a importância e a relevância dessa estrutura vir logo no início da sua carta argumentativa. Então, vamos lá. Local e data. Primeiramente surge o nome da cidade, local em que se encontra o emissor e a data que está sendo produzida. Essa parte é também chamada de cabeçalho da carta argumentativa. Nome do receptor. Abaixo da data e do local deverá surgir o nome da pessoa ou do órgão a quem se destina a carta. Ok? E logo em seguida, a saudação inicial. Então, é aquela estruturazinha básica que aparece lá em cima do seu texto, justificado à esquerda normalmente, que nome e saudação inicial abaixo de local e data. Dependendo da formalidade, utilizamos determinadas saudações iniciais, vocativos. Representam as formas de tratamento, como prezado ou caro senhor ou senhora, excelentíssimo, digníssimo, dentre outros pronomes de tratamento, como já falando anteriormente. Logo em seguida, a gente encontra as partes estruturais convencionais do texto da dissertação argumentativa: introdução, desenvolvimento e conclusão, com algumas particularidades. Na introdução, o assunto a ser abordado durante todo o texto deverá ser apresentado, ou seja, o tema principal da carta. Então, aqui, você deve apresentar o tema, como na dissertação argumentativa, só que não pode esquecer que essa apresentação ela decorre do grau de formalidade do seu texto. Textos mais formais, você pode apresentar, por exemplo, de maneira mais direta a sua temática, indo direto ao assunto. Se a situação proposicional for de menor formalidade, caso de pessoas mais próximas, como receptor, você aqui primeiro pode apresentar um certo afeto, um certo contorno do tema antes de cair diretamente nele, para não parecer que você de alguma forma está apressando a sua comunicação. O desenvolvimento, que é a parte maior do texto, é onde entra a sua argumentação, né? Já que se trata de um texto argumentativo, nesse momento as argumentações e os pontos de vista deverão ser explorados de forma a convencer o leitor. Aqui entram suas hipóteses, suas estratégias de persuasão, parágrafos divididos em três partes, pelo menos, com tópico frasal e desenvolvimento de tópico frasal, como você já aprendeu aqui comigo em outras videoaulas. Por fim, a conclusão. Trata-se de uma parte final do texto que apresenta o arremate das ideias expostas na introdução e no desenvolvimento. Em outras palavras, é a parte da síntese das ideias que aparece uma proposta, uma recomendação e/ou uma sugestão. Vejam bem, também mantenho aqui uma conclusão parecida com a da dissertação argumentativa, mas que pode variar em razão do grau de formalidade. Para textos mais formais, você certamente já pode apresentar definida a sua tese e a sua proposta de intervenção ou a recomendação que você vai fazer. E no caso de menor formalidade, você também pode trazer algumas características de afeto, de despedida, que podem se mesclar às suas recomendações e sugestões. A questão é que, diferente da dissertação argumentativa, o seu texto não acaba por aqui. A gente ainda tem algumas partes formais obrigatórias na carta argumentativa. São A elas: despedida, que é a saudação final que colocará fim no seu texto, por exemplo, o glorioso atenciosamente, se for formal, ou beijos e abraços de maneira informal. Ósculos e amplexos, como você poderia usar também de maneira extremamente rebuscada aí, né? E o nome do emissor. Aí finalmente entra a sua assinatura. Assinatura de quem produziu aquele texto, para que fique claro quem é o emissor dessa missiva, dessa carta. Como você pode ver, trata-se de um texto sem grandes diferenças da dissertação argumentativa no que diz respeito ao conteúdo. Porém, nas partes formais, ou seja, nas formalidades da estrutura do gênero, é que se encontram as maiores diferenças. Então, espero que essa aula tenha sido suficiente para você entender quais são essas partes que você vai introduzir ao seu texto aí e as características de linguagem que a diferem do
ou melhor, da dissertação argumentativa. Beleza? A gente fica por aqui. A gente se vê numa próxima videoaula. Grande abraço para você. Até lá.